Oh, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. É como óleo precioso sobre a cabeça que desce sobre a barba de Arão, e que desce a orla de suas vestes, como orvalho de Hermon que desce sobre os montes de Sião, porque ali o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. O ano de 1956 marca o ingresso do Brasil em um período de prosperidade econômica e de consolidação das liberdades democráticas. O país é presidido por Juscelino Kubitschek e Santa Catarina é governada por Jorge Lacerda. E neste cenário de um Brasil que aposta no futuro, nasce entre nós um potente foco voltado à sabedoria, a força e a beleza. Em Florianópolis, no dia 4 de maio de 1956, reuniram-se 11 irmãos na loja 14 de julho, número 45, para criar mais uma oficina maçônica. Ela seria filiada à Grande Loja de Santa Catarina. Teria o título de Lauro Miller, em homenagem ao estadista catarinense. O rito adotado seria o escocês antigo e aceito. Ao rodapé da lista de presença nesta sessão de fundação foi escrito: aqui começa a história da augusta e respeitável loja simbólica Lauro Miller número 7, ao oriente de Florianópolis, e a trajetória da constelação da maçonaria universal. Foi Valdir Grisart, o primeiro venerável mestre, Odilon Bartolomeu Vieira, o primeiro vigilante, e Alcides Cardoso Stuart, o segundo vigilante. O primeiro filiado ao quadro da oficina foi o irmão Sérgio Bopré, da loja Tiradentes. No Natal de 1956, surgiu a ideia da criação da Associação das Senhoras Protetoras, quando do atendimento aos internos pobres da maternidade Carmela Dutra. No dia 4 de maio de 1957, foram iniciados na ordem os primeiros irmãos, João Claudino Pérez e Oscar Gonzaga. Em 12 de dezembro de 1963, ocorreu a última sessão do ano, tendo sido interrompidos os trabalhos até 23 de abril de 1964, em função do golpe de Estado de 31 de março. Nesta época, eram proibidas as reuniões secretas. Mostrou-me também isto. Eis que o Senhor estava sobre um muro levantado a prumo, e tinha um prumo na mão. O Senhor me disse: que vês tu, Amós? Respondi: um prumo. Então me disse o Senhor: eis que porém um prumo no meio do meu povo de Israel, e jamais passarei por ele. Dez anos depois de sua fundação, a loja Lauro Miller 7, por decisão unânime de seus membros, decide desligar-se da Grande Loja de Santa Catarina. A loja passa a trabalhar a descoberto, até a sessão magna de incorporação ao Grande Oriente do Brasil, em 1967, no templo da loja Regeneração Catarinense. O Grande Oriente do Brasil, em data de 7 de março de 1968, emite o brevet constitutivo de filiação e regularização da agora denominada Loja Lauro Miller 2, número 1694. Passados 6 anos, em 5 de março de 1974, a loja abandona o GOB e filia-se ao Grande Oriente de Santa Catarina, passando a ter o título de Lauro Miller 2, número 11. Em agosto de 1976, foi apresentado o projeto de construção de um templo no terreno doado pela municipalidade. Era prefeito Espiridião Amin,
que anos depois, como governador, assinaria o decreto declarando loja de utilidade pública estadual. Em 1º de setembro de 1978, é fundada a loja Lauro Miller 3, incorporada ao Grande Oriente do Brasil. Em abril de 1981, ocorre a unificação das duas lojas, que adotou o nome de Lauro Miller 3. A última sessão, realizada no templo da loja Regeneração Catarinense, ocorreu em 6 de março de 1986. A primeira sessão, no templo próprio, na rua Machado de Assis, foi realizada em 13 de março de 1986. Ainda neste mês, a loja realiza uma eleição para escolher o seu novo título distintivo. Venceu a proposta do irmão Edi Leopoldo Tremeu, a Cássia do Continente. A nova carta constitutiva da loja foi expedida pelo Grande Oriente do Brasil em 23 de maio de 1986. A sagração do templo foi realizada em 3 de março de 1987. Assim começou e se desenvolveu a trajetória da augusta e respeitável loja simbólica Acácia do Continente, número 2014. A loja maçônica Acácia do Continente tem ocupado um espaço importante na história da maçonaria catarinense, uma vez que ela tem participado diretamente das administrações do GOG Santa Catarina, seja com grão-mestres adjuntos, presidente da poderosa Assembleia Legislativa, presidente do Ilustre Conselho do GOB, deputados, grandes secretários, dentro da Academia Maçônica de Letras. Então, por isso, a loja Acácia do Continente é muito respeitada pela sua tradição e pelo valor do seu quadro. Me sinto muito feliz por estarmos todos hoje aqui reunidos para comemorar o 52º aniversário e com humildade e com bastante alegria é que estamos todos em harmonia. Temos de agradecer ao grande arquiteto do universo. E o pó volte à terra como era, e o espírito volte a Deus que o deu. Vaidade de vaidades, diz o pregador, tudo é vaidade. Como procurador geral do Grande Oriente do Brasil, Santa Catarina, aproveito a oportunidade para cumprimentar a augusta e respeitável loja Acácia do Continente, número 2014, pelo seu aniversário, hoje completando 52 anos de existência. Cumprimento ao venerável mestre, à sua administração e a todos os obreiros desta loja, com a qual venho compartilhando há mais de 25 anos. Portanto, meus parabéns. Ao longo destes 52 anos, centenas de irmãos integraram os quadros de nossa loja. Nada mais justo assim do que homenageá-los na figura dos nossos veneráveis mestres, que com tolerância e senso de justiça souberam manter erguidas nossas colunas. Nós, membros ativos do quadro de obreiros da augusta e respeitável loja simbólica Acácia do Continente, grande benfeitora da Ordem do Oriente de Florianópolis, queremos estender nossos agradecimentos às nossas esposas e sobrinhos. Destacamos o relevante papel desempenhado em favor da Ordem pela Fraternidade Feminina Cruzeiro do Sul Acácia do Continente, assim como pela Ordem de Molé Álvaro Selva Gentil. Igualmente, sublinhamos o trabalho da Fundação Unitas, presidida pelo irmão Paulo Colasso. Criada em 1984, esta entidade vem contribuindo para perfeito funcionamento de nossa e de outras lojas. A todos aqueles que nos ajudaram a estreitar os laços de amizade, saibam que permaneceremos sempre alertas, buscando construir uma sociedade baseada nos princípios da igualdade, da liberdade e da fraternidade. Teremos sempre conosco o exemplo firme do irmão, grande benemérito João Claudino Pérez, primeiro iniciado em nossa loja, e que no último dia 24 de janeiro partiu para o Oriente Eterno.
A ele dedicamos este trabalho.